Ao artigo 263, 253. E tem a palavra o Sr. Deputado João Vasconcelos, do Bloco de Esquerda. Sr. Presidente, Srs. E Srs. Deputados, Srs. Membros do Governo, a imposição de portagens no Algarve pelo Governo anterior e a continuação das mesmas por este Governo foi um erro e continua a ser um erro muito grave para o Algarve e um escândalo e uma vergonha inadmissíveis. De facto, a sinistralidade rodoviária disparou com mais de 10 mil acidentes por ano, com muitas vítimas mortais, muitos feridos graves e sempre a crescer. E, de facto, ainda é uma oportunidade que o Governo tenha de pagar todos os anos cerca de 40 milhões de euros à concessionária privada. De facto, é o maior crime económico, social e financeiro que se pratica no Algarve. E os seus deputados do PS, do PS e do CDS têm agora a oportunidade de se redimirem, aprovarem a proposta do Bloco que aqui apresenta para eliminar as portagens. Muito obrigado.